Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, olha, almoço de hoje, pessoal, ó, fogãozinho a lenha. Dia de chuva. Dia chuvoso, gente, tá aqui hoje, ó, e resolvi preparar o almoço hoje aqui no fogãozinho a lenha aqui, pessoal, olha. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal, ó, meu almoço de hoje, gente, ó. Arroz, feijão, peixe e uma saladinha de tomate, pessoal, olha. Um dia chuvoso, uma comidinha simples feita no fogão a lenha, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí, gente, ó, desse vídeo de hoje aqui. Então, pessoal, esse foi o meu vídeo de hoje. Voltando aí, a Dona Odília voltando com os vídeos aí, pessoal. E esse foi o meu vídeo de hoje. Almoço, gente, simples, feito do fogão a lenha. Dia chuvoso que tá aqui hoje, pessoal. Muita chuva aqui hoje. E esse foi o meu vídeo que eu fiz pra você hoje. Voltando aí com os vídeos aí. Espero que vocês acompanhem a Dona Odília aí nos vídeos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E bora almoçar com a Dona Odília. Aí fica